Você também pode ter seu fliperama portátil da Rasp Games. Pra galera que tava esperando um novo Borderlands, foi anunciado o Borderlands 3, já pro dia 13 de setembro de 2019, e já saiu o gameplay. Esse gameplay já mostra como vai ser a imagem do jogo, já com aqueles mesmos estilos gráficos que a gente conhecia dos outros jogos da série. E agora terão 4 novos personagens que você pode selecionar. E cada um deles vai ter 3 habilidades específicas únicas. Você vai poder ficar alterando entre elas conforme você vai jogando e ramificando ali sua árvore de habilidades. A questão dos loots serão mais igualitários também, tem um novo sistema de distribuição desses loots e o mundo não vai ser apenas o de Pandora, terão outros mundos disponíveis no Borderlands 3, que vai chegar para PC, PlayStation 4 e Xbox One também. Rasp Games, o melhor fliperama portátil do planeta.